O municipio de Xaves, en colaboración con el Centro Interuniversitario de Estudos Camonianos de la Universidad de Coimbra, realiza los días 6 y 7 de marzo, en el Museo de Arte Contemporánea Nadir Afonso, un encuentro temático: obra, vida y mito. Camoens por Xaves. Xaves, una tierra que tiene tradiciones de tener aquí a familia de Camoens. Por eso la autarquía entiende que en la tradición que viene siendo construida, de que la familia de Camoens tuvo origen en Vilar, uma aldeia do concelho de Xaves, muito próxima da cidade, junto da Viga de Xaves, que seria um ponto de partida para aquilo que pode ser uma rota de Camões, uma rota que chega aos quatro cantos do mundo, como o próprio Camões chegou. Por isso, Camões não tem uma rota literária instalada, nós queremos que ela venha a ser construída e quisemos dar o pontapé de arranque para arrastarmos connosco outros municípios, outras instituições públicas que se queiram associar à construção desta rota camoneira. Em todo o caso, nós próprios, para quem nos visitar, temos já desenhado um percurso neste espaço rural, dos locais que à época Camões também poderá ter percorrido, que ainda persistem, e a memória da casa onde viveram os avós deles, que persistiu nesta aldeia durante os últimos 500 anos e que hoje se mantém ainda local. Por isso, os amantes de Camões e das questões relativas à história de Camões podem saber onde é a casa e fazer este percurso pelo espaço rural, como acabamos de fazer, como viram, ainda é um espaço muito marcado pela ancestralidade. Ao chegar, andamos um trilho que a Junta de Freguesia de Vilar de Nantes reabilitou. O percurso, quantos metros são? É pertinho, são 200 metros distante. Cuidado, cuidado, que pode escorregar. O presidente da Xunta, Luís Costa, fez os avisos de segurança, pensando nas jornalistas de élite. Tem que ir para a parte mais consistente, porque aqui água em Vilar não falta. Agora no inverno. O piso está escorregadio, tenham cuidado. No inverno. Isto foi arranjado ontem. Não, eu só mandei. Só mandei cortar para vocês não escorregarem, porque o resto não deixei cortar. Eu, paredes, vocês vejam que eu não deixo cortar nada. O Camões baseava-se nesta fauna e flora para fazer os poemas. Era para trazer a água da serra, e a água da serra era trazida depois para os campos. E esta conduzia água para a casa deles, supostamente. Sim, tá. Se era uma levada, não é? Podia ser para a casa. Continuamos o trilho para chegar a reconstruir a casa de Camões. Entramos antes no forno comunitario da cocedura artesanal do Barro Preto. Um símbolo religioso para que a água estivesse, por assim dizer, benzida logo à saída da fonte, era uma necessidade que as pessoas tinham para não lhes entrarem mal pela boca, não é? Vai eventualmente descobrir aqui uma pomba nesta parede. Nesta parede aqui. Veja lá se descobrem aqui ou se conseguem. Ainda não chegaram lá. Está aqui. Dentro da casa mantém-se a estrutura de cobertura recuperada. Eu sabia que Camões era aqui? Já ouvi falar qualquer coisa disso, não é? E quando ouvi falar? Isso aqui é uma temporada. Aqui. Uma altura que esteve por aí o José Hermano de Saraiva, talvez. Sim. Eu creio que nesse tempo ele, qualquer coisa lhe dizia a ele que ele teria andado por aí, mas... De que ano estamos a falar? Sei, talvez há uns 20 anos por aí, talvez.